pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Meu nome é Lucas, do canal Vida Sob a Palavra. E hoje eu quero compartilhar com vocês uma reflexão que eu tenho feito sobre um assunto que é muito pouco falado no meio da igreja, mas é muito importante. É um assunto muito crítico até para nós cristãos, que é o perigo da gente não saber escolher aquilo que a gente vai ler, o tipo de ensino que a gente vai se expor, né? Isso tanto em relação a vídeos, né, pregações que a gente ouve, mas principalmente com relação a livros, né, porque o que a gente lê, aquilo que a gente lê, ele entra na nossa mente de uma forma muito mais eficaz do que coisas que a gente ouve. Se a gente lê e meditar naquilo que a gente está lendo, a gente pode sim absorver de uma forma muito eficaz aquele assunto. E quando a gente lê algo que não está conforme a palavra de Deus, é um perigo muito grande. Porque a gente está sendo enganado, né? Está pavimentando o caminho para que a gente seja vítima do engano. E o engano, a gente sabe, é a armadilha de Satanás, né? O diabo é o pai da mentira. E tudo que ele quer é nos enganar, para nos afastar da fé. Assim como ele fez com Eva lá no jardim, assim como ele tentou fazer com Jesus no deserto, faz com a igreja, faz com a gente, né? Se a gente se deixar se enganar, se a gente não tiver fundamentado na palavra, né? Hoje, qualquer pessoa pode fazer um perfil numa rede social, pode criar um canal, como eu fiz aqui, e começar a influenciar outras pessoas usando a Bíblia. A gente sabe que existem muitos influenciadores, muitos que são pastores, são realmente pessoas que têm um conhecimento vasto da Bíblia, né, com ideias, com pregações, com ensinos, com conceitos que a gente acaba ouvindo, acaba absorvendo, e muitos desses não estão de acordo com a palavra de Deus. Como é que eu sei disso? A gente sabe que a Bíblia já alerta a gente há anos, né? Mais de 2000 anos, a Bíblia já fala sobre o cuidado da gente ouvir mestres que ensinam segundo a sua própria vontade. Paulo fala sobre pessoas que ensinam segundo o seu próprio entendimento, pessoas que ensinam doutrinas diferentes, evangelho que não é o evangelho de Jesus. São evangelhos que a pessoa distorce, parece o que é bíblico, mas não é. Parece o evangelho do reino, mas não é. São palavras que apetecem a nossa carne, que muitas delas, falam aquilo que a gente quer ouvir. Então, de forma consciente ou de forma inconsciente, muitos têm desviado, a igreja do caminho, do único caminho que é Jesus. Eu mesmo já li e já busquei mesmo ouvir pregações que falavam, aquilo que eu queria ouvir. Coisas baseadas em conquista, em prosperidade, coisas que naquele momento para mim faziam sentido, né? Mas graças a Deus, não só lendo a Bíblia, mas também andando em conselho com irmãos, conversando, no discipulado, me aconselhando, abrindo o coração para pessoas, eu pude ali, através da igreja, ser revelado sobre o Deus que eu tava ali ouvindo, estava aprendendo. Não é o Deus da Bíblia, é um Deus humanizado, né? Muitos de nós humanizam Deus. E eu estava indo por esse caminho de humanizar Deus, né? Por quê? Porque eu queria certas coisas, eu queria acreditar que Deus ia me dar aquilo que eu queria, ia fazer a minha vontade. Até porque a Bíblia fala isso também. A Bíblia fala que a gente pode orar e Deus, ele pode satisfazer a vontade do nosso coração, mas a ordem, ela não é dessa forma. Primeiro a gente agrada ao Senhor, primeiro a gente se agrada do Senhor e depois ele satisfaz o desejo do nosso coração. A Bíblia diz: agrada-te do Senhor e ele satisfará os desejos do teu coração. O que muitos têm feito hoje em dia é ensinar que Deus vai satisfazer os desejos do nosso coração simplesmente porque ele vai fazer, ponto final, né? E não é isso que a Bíblia fala. Então eu quero compartilhar com você aqui algumas dicas práticas para você escolher aquilo que você vai ler, para você escolher é o tipo de pregação que você vai ouvir, o tipo de assunto que vai entrar na tua mente, o tipo de ensino que você vai absorver. Então, acredito que possam te guardar, que podem guardar você de ser enganado, de ser enganada, de ir por um caminho que não vai te levar a Jesus, um caminho que não vai te levar a se tornar parecido com Jesus, tá? A primeira delas é olhar a vida do autor do livro que você vai ler, né? Do pastor que está te ensinando ali. O testemunho dessa pessoa. Se você vai ler um livro, se você vai de repente quer se aprofundar em algum assunto, busque saber o testemunho daquela pessoa que escreveu aquele livro. Eu te aconselho a se afastar de livros
de pessoas polêmicas, de pessoas que se envolvem muito nos assuntos desta terra, desse mundo aqui. Por quê? Porque Jesus falou que o reino de Deus não tem nada a ver com as coisas desse mundo. Então você vê pessoas que vivem se metendo em brigas, discussões, política, vivem falando sobre conquista, sobre prosperidade, vivem falando sobre coisas que não são coisas eternas. Provavelmente essa pessoa não é parecida com Jesus, provavelmente essa pessoa não busca as coisas eternas, não busca o galardão de Deus, né? E provavelmente por isso ele não vai te influenciar a ser assim, ele não vai te influenciar a ser parecido com Jesus. Então eu fugiria desse tipo de autor. A segunda dica, o segundo conselho que eu tenho para te dar é sempre converse com pessoas mais maduras que você, busque conselhos. Se você tem um discipulador, busque compartilhar com o teu discipulador sobre esse livro, sobre esse assunto que você quer ler. Se você tem um líder, um pastor, busque andar com essas pessoas, né? A Bíblia diz que numa multidão de conselhos há sabedoria. Não é bom andar sozinho, né? O homem que anda sozinho, ele já está no meio do caminho para ir para errar, para poder fazer coisas segundo sua própria vontade. Então procure se guardar e compartilhar com essas pessoas sobre o autor, sobre o livro que você quer ler, sobre o tipo de assunto que você quer se aprofundar, até mesmo sobre as pregações que você tem ouvido. Busque compartilhar, que aí com certeza isso vai ajudar também a te guardar de cair num erro, num engano, né, de absorver qualquer ensino que não é um ensino que Jesus ensinou, que não está condizente com a palavra de Deus. E o terceiro conselho que eu te dou também, e eu acho que até o mais importante, é busque sempre comparar com aquilo que Jesus ensinou. Busque sempre comparar o assunto que você tá vendo, a forma da pessoa, do autor, de ensinar, de falar, de escrever, com a forma que Jesus ensinou, com o discurso de Jesus, com o que está na Bíblia. Principalmente, eu te aconselho a ter um conhecimento sobre o Sermão do Monte. Se você for ler o Sermão do Monte ali, que Jesus ele fez ali na montanha, né, falando de valores do reino de Deus, você compara e você vê mais ou menos o tipo de abordagem que você está lendo. Jesus não falou nada sobre muito do que está sendo ensinado hoje em dia. O Evangelho do Reino de Jesus, como eu falei agora, ele não tem nada a ver com as coisas desse mundo. Ele tem a ver com as coisas de Deus, do céu, do reino dos céus, que não é comida nem bebida, né? Jesus nunca ensinou nada sobre, por exemplo, Deus vai te dar, Deus vai restituir, Deus vai realizar seus sonhos, né? Jesus nunca falou nada sobre isso. Jesus nunca motivou ninguém a buscar conquistar coisas nessa terra. Jesus nunca motivou ninguém a buscar sabedoria para você adquirir coisas, para você, enfim, ter teus projetos aqui nessa terra. Jesus nunca falou nada disso. Né? Se você ler o Sermão do Monte, você vai ver que ali a base, o fundamento do Evangelho do Reino, está baseado muito mais em dar do que receber. Está baseado em sofrer injustiça, sofrer o dano. Ele fala ali durante os evangelhos, né? Jesus ensina sobre buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. Jesus fala sobre os perigos do dinheiro. Jesus fala sobre abrir mão da nossa vida. Aquele que abre mão da vida, por causa dele vai ganhar a vida, né? Mas aquele que ama muito a sua vida vai perder. Jesus falou em perdoar, em andar 2 milhas. Jesus falou em tanta coisa. Ele ensinou que o evangelho do reino, ele consiste basicamente em ter um caráter transformado, em se parecer com Jesus, né? Então, tudo que Jesus ensinou são coisas que são contrárias ao nosso desejo natural, né? A Bíblia nunca vai incentivar a gente a fazer a nossa vontade, né? Então, se você está se expondo a ensinos, se você está lendo livros que ensinam você e que te motivam a buscar a tua vontade, os teus sonhos, os seus projetos nessa terra, saiba que esse tipo de ensino não é um ensino do Evangelho, não é o Evangelho do Reino, não é um ensino bíblico. Eles podem até usar, né, referências bíblicas, podem até citar a Bíblia, porque muitos autores, muitos pregadores usam a Bíblia mesmo, né? Como eu falei, de forma consciente ou não, mas eles usam a Bíblia distorcendo ali as Escrituras para colocar conceitos que eles querem. Por quê? Porque eles sabem que as pessoas querem ouvir esse tipo de ensino. São ensinos que apetecem a nossa carne, que agradam os nossos ouvidos, né? Paulo, eu vou citar novamente, falou sobre mestres que ensinam, né? Pessoas que buscam também ouvir aquilo que eles querem, buscam mestres que ensinem conforme a sua vontade. Então, tomem cuidado para que você não caia nessa armadilha. Como eu falei, é uma armadilha do diabo, né? São pessoas que se deixam usar,
para trazer esse tipo de ensino. E qual é o perigo disso? O perigo é que isso aí, embora seja um discurso muito legal, muito interessante, né, e baseado na Bíblia, né, citando passagens bíblicas, é como se fosse uma bifurcação. A gente pega uma bifurcação, né, entra numa bifurcaçãozinha e a princípio é só um desvio pequeno do caminho, a gente nem percebe. Mas lá na frente a gente vai ver que a gente está em outro extremo. Enquanto que Jesus, que é o caminho, a verdade e a vida, ele está aqui, a bifurcação nos levou para um outro extremo, para longe de Jesus. É isso que esses ensinos fazem. Ensinos baseados na nossa vontade, baseados em performance, baseados em conquista, em prosperidade, em dar, perdão, em receber mais do que dar, são ensinos que contradizem o evangelho do reino, né? E para finalizar, eu quero fazer aqui mais uma reflexão contigo falando sobre a questão do engano de Eva lá no Jardim do Éden. Eva, ela foi enganada pela serpente porque ela ouviu da serpente justamente o que ela queria ouvir. Ela não foi enganada porque ela não conhecia a palavra de Deus, porque ela conhecia. Ela tinha ali a transmissão da ordem clara de Deus para não comer do fruto daquela árvore. Mas ela aliou a vontade dela a um ensino, a um papo torto ali da serpente, né? E muitos de nós estamos aliando a nossa vontade aos ensinos tortos de hoje em dia, aos ensinos errados de hoje em dia, né? Então, muito cuidado, porque citar a Bíblia, até o diabo citou a Bíblia para Jesus lá no deserto, usando a Bíblia para poder tentar enganar Jesus. E hoje em dia nós somos tentados da mesma forma. Bom, então essas são as dicas, os conselhos que eu tenho aqui para compartilhar com você. Eu desejo muito que você continue lendo, buscando conhecer, buscando ser revelado sobre Jesus, lendo a Bíblia, lendo livros cristãos, se enchendo do conhecimento, mas sempre com o devido cuidado, para que a gente não venha a ser enganado também. Porque a nossa carne, ela não deixa de ser carne, ela continua ali desejando as coisas desse mundo ardentemente, desejando coisas materiais, desejando conquistas aqui na terra, né? Como eu falei, isso não é errado, mas primeiro a gente deve buscar o reino de Deus, acima de tudo. O que tem sido feito hoje, o que tem sido ensinado, né, de uma forma distorcida, é que a gente pode buscar as outras coisas e o reino de Deus vai ser acrescentado. Só que é mentira. Primeiro a gente busca o reino e depois as outras coisas vão ser acrescentadas. Tá bom? Tenho um desejo que eu espero que esse vídeo tenha cooperado com a tua vida, tenha ajudado você a escolher melhor as suas leituras, os seus livros, né, os ensinos que você vai absorver. Tá bom? E se você gosta desse tipo de conteúdo, eu te convido a se inscrever no nosso canal, dar o like nesse vídeo. A gente está sempre trazendo aqui conhecimentos aqui que eu adquiro em livros, né? Lendo livros, né? Conhecimentos que eu gosto de compartilhar com a igreja para amadurecer a igreja, para ajudar a amadurecer a igreja, assim como eu busco amadurecer também e me parecer com Jesus. Esse é o desejo da minha vida e eu creio que da tua também. Um grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.